Além de existir mais de 130 personagens no Naruto X Boruto Storm Connections, existem aqueles que se destacam. E na ranqueada do jogo, eu descobri que um personagem tá solando demais, que é o Minato. Não o Minato revivido, mas sim o Minato Hokage. Vou te mostrar porque ele tá sendo um dos melhores personagens do modo online, pelo menos na minha opinião. Uma das melhores quebras de defesa do jogo. Então vamos lá. Olá galera do canal, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Dessa vez, galera, a gente tá aqui com o Minato Namikaze, o quarto Hokage. Porque eu descobri, mano, que a galera jogava com ele porque ele tem simplesmente isso aqui, ó. Pegou, teleporte e acerta o inimigo. Você não precisa chegar perto do inimigo para dar o seu agarrão. Ele simplesmente joga a sua kunai aqui. E se pegar, mano, mesmo que o cara se defenda, pode fazer qualquer coisa, vai pegar e vai quebrar a defesa do inimigo. Mas claro, né, se você quiser ver mais de Naruto Storm Connections aí, vai deixando o like e se inscrevendo que eu trago vários jogos de anime no canal. Mas vamos começar aqui, galerinha. Bom, vamos explicar o básico do personagem aqui, como ele deve funcionar. Bom, primeiros combos básicos aqui, normais dele, sem muitos detalhes, apenas aqui o básico mesmo, certo ali, ó, pronto. Combinho básico do personagem, faz ele teletransportar. Claro que você pode ficar avançando aqui, né? Aqui, ó, fazer um combo aqui, um lupinho. Isso é muito bom, né? Bem rápido. Tem um combinho no ar, só que você tem que ter um pouquinho mais de técnica, né? Você pula aqui, bate aqui. E porque ele dá um chutão no chão, é por isso mesmo que você tem que ter um pouquinho de técnica. Bom, pra funcionar aqui, você bate mais ou menos umas 3 vezes aqui. Porque senão ele vai chutar o personagem no chão. Aí você pode ficar lupando ali em cima, isso se acabar a substituição inimiga. Tem outro tipo de combo, né, no chão, só que geralmente a galera não usa isso, né? Esse combinho aqui, ó. Pode meter um chutão ali no inimigo. Como eu falei, né, você pode fazer o combinho apertando pra cima, assim o Minato vai jogar ele pro ar, tá ligado? Aí você pode continuar o combo ali, se você tiver um pouco mais de habilidade. No especial dele, que é um Rasenguinho, né, normal, isso aqui. Você podendo aqui finalizar um combinho, né, um Rasengo. Faz o teleporte, lança o Rasengan aqui antes do oponente levantar. Mas é outra habilidade que eu mostrei pra vocês aqui, né? Você pode lançar aqui a kunai de longe. E se pegar, ele vai se teletransportar. Só que eu não recomendo muito, porque os caras, basicamente, eles desviam disso, né? É muito difícil você pegar essa skill, né? Porque os caras ou se defendem, ou fazem qualquer coisa. O bom é o dodge dele. O dodge dele é muito bom, porque ele é esse teleporte aqui. Então ajuda pra caramba a desviar de skills de bola de fogo, de chamas negras. Então essas habilidades aqui mais em área ele consegue desviar fácil. E por que que o personagem é tão bom? Simplesmente o personagem, ele pode fazer isso aqui, ó. Tem o agarrão dele, pegou e faz isso aqui. E você pode continuar combando, tá ligado? Pode continuar combando de boa, dependendo do suporte do inimigo, né? Tem um suporte que são bem chatos. Então isso é muito bom, deixa o personagem bem absurdo. Então se o cara vai se defender, jogou isso aqui, ó. Quebrou a defesa e acabou, mano. Acabou, você acerta ele e quebra a defesa e faz ele força ele a usar a substituição. Então isso é muito legal mesmo. No modo despertar dele, né? Vou mostrar aqui pra vocês. Simplesmente, mano, ele tem aqui 2 habilidades extras aqui. Que é, no caso, essas faquinhas aqui que são muito boas pra finalizar, mano. Já que arrancam muito dano. Arranca muito dano. Você pode usar pra teletransportar rápido lá em cima do cara e dar essa skill aqui, ajuda muito pra finalizar ele de vez. De resto, não muda muita coisa nos combos, é basicamente a mesma coisa, tá ligado? Não muda muita coisa, só muda que ele fica se teletransportando mais vezes e o teleporte dele é basicamente instantâneo nessa habilidade aqui, né, no despertar. Lá, ó, é instantâneo, você pulou, apertou, instantâneo, combo ali. Então isso é muito legal. E basicamente a skill do personagem é esse aqui, ó, você pode usar aqui. É um Rasenguinho que ele joga o inimigo lá no alto e usa a kunai dele, né, pra finalizar o oponente, então é muito bom. Bom, explicado o básico do nosso personagem, como ele deve funcionar, vamos jogar umas partidas na rank aqui e ver se a gente consegue provar que esse Minato é muito bom, se eu consigo provar isso com vocês. Então, bora lá. Bom, galera, ganhamos com um cara aqui, estudante superior, e vamos ver o que ele consegue fazer. Começar no básico aqui, mostrar como o personagem deve funcionar. Bom, vamos começar aqui, que as coisas vão ficar interessantes. Bom, deixa eu ver o que consigo fazer. Ó, vou quebrar a defesa dele. Quebrei. Ah, ele desviou, mano. Safado. Rasengan. Haha, mano. Não escapou do nosso Rasengan. Vamos tentar aqui deixar ele pressionar pra gastar substituições dele aqui. Bom, vamos lá. Dar uma recuada aqui. Que eu também tenho substituições acabando. Lancei aqui a faquinha kunai e teletransportei pra cima dele. Agora... Ah, ele se defendeu. Ó, vou quebrar a defesa dele aqui. Vamos ver se consigo quebrar a defesa dele. Que é um agarro muito absurdo, tá ligado? Vamos lá. Eita, mano. Que safado. Conseguiu combar em mim. Consegui chamar aqui a defesa, né, o Indra. Agora vamos lá finalizar ele aqui. Tome. Opa, opa. Opa, vamos ver aqui. Lancei. Olha, mano, começou aí, mano. Peguei ele aqui, vamos dar uma recuada.
esperar nossas substituições voltarem, né? Beleza, calma, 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 Sasuke. Lancei a kunai, né? Vai que pega, né? Pra ver se eu me teletransporto pra lá instantaneamente. Nossa, mano, me trocou, que sacana. Opa, opa, lançou, lançou. Ah, não, não consegui. Vai, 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 vai. Boa, consegui. Aí, ó, peguei. Agarrão de novo. Relâmpago amarelo de Konoha. Beleza, a gente tá levando isso aqui tranquilamente por enquanto. Eita, mano, eita, tô sem substituições, lascou, mano. Consegui desviar, mano, que cagada. Ah, não, não é possível, mano. Dei dodge ali pra skill dele, que triste, velho. Mas tudo bem, tudo bem. A gente vai conseguir um bom tanto de vida ainda. É, levei raios, mano. Levei raios. Levei raios na cara, velho. Caramba. Tudo bem, tudo bem. Bom, o que a gente pode fazer aqui? Vamos lá, usar nossa skill. Ah, não! Porcaria, mano, de Neji, velho. Ah, não, não, se defenda. Boa, consegui me defender. Tome, agora tô livre aqui, mano. Pega ele. Ah, já era, conseguimos vencer o primeiro round, mano. GG no Sasuke, mano. Minato sola demais, cara. Beleza. Vamos dar recuada aqui. Vamos ver o que ele vai fazer. Ele vai querer vir pra cima? Não, ele vai querer ficar na defensiva. Trocou, mano? É, Sasuke tem essa estratégia. Tem que fazer gameplay desse Sasuke, mano. Esse teleporte é absurdo. Ele. Beleza, Rasengan. Ah, não, mano. Naruto me acertou. Acerta ele. Sacana. Vamos lá. Eita, consegui. Vamos lá, vamos lá. Agarrão, agarrão, agarrão. Tome. Mano, esse agarrão é apelão demais, cara. Beleza. Eu só não tô continuando o combo dele, mano. Porque eu quero manter um pouco de distância. Sasuke, as defesas desse Sasuke tá muito perigosa, velho. Vamos vir pra cá, vamos vir pra cá. Nossa, mano, Sakurama é muito apelão. Vamos lá, acertou, mano. Mais um Rasengan, mano. Muito bom, mano. E Nato aqui lançando um Rasengan, né? Técnica criada por ele. Solei o Sasuke, vamos dar uma recuada aqui. Eita, calma, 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 calma. Caramba, calma. Ah, não, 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 não. Essa não, velho, essa não. Caramba, ele deu uns dano aqui absurdo. Ah, consegui. Ah, errou a skill, que sacana. Bora lá que ele tá na pior, mano. Ó, chamei aqui o Indra pra nos ajudar. Ah, o Ashura. Vamos lá, bora lá, bora lá. Vamos lá. Não, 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 não. Tome! Consegui, mano. Dá uma recuada, falta. Ele tá quase finalizando, mano. Ah, sabia que ele ia vir pra cima, te ver aqui ajuda. Beleza. Vamos lá, Rasengan. Ah, não, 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 não. Não, bora, boa. Isso! Conseguimos, galera. Primeira partida vencida na ranqueada. Muito bom, mano. Minato é bom, mano. É só pra mostrar pra vocês que tamo indo bem. Bom, galera, caí com outro Sasuke de novo, velho. Que coincidência. Acabei caindo com o mesmo, na verdade, mano. Então, beleza. Você quer ir? Então, bora. Bom, vamos começar aqui de novo mais uma partida. Vamos ver. Dá uma desviada aqui. Sempre chama ajuda no começo, porque ajuda aí a forçar o cara alguma coisa, fazer alguma ação. Ah, bora. Tome! mano, é muito apelão isso, galera. Por isso que deixa o Minato tão apelão. É, esse agarrão aqui é absurdo, velho. Vai lá, lançou. Rasengan. Tome Rasengan, rapaz. Te achou esperto, fui mais esperto, mano. Ô, mano. Só que agora tô sem substituição. Tem que me segurar aqui, mano. Tem que segurar aqui até carregar. Ai, ai, ai. Nossa, mano, consegui, mano. Consegui nulificar. Só que agora ele vai me jantar aqui, mano, basicamente. Tô sem nada, mano. Ah, consegui me defender. Caramba, minha substituição tá acabando. Tá carregando ele, dele acabou. Ah, não, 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 não. Sacana, velho. Vai, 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 vai. Ah, mano. Grama, velho. Conseguimos acertar, mano. Vamos. Dá uma guardada. Ô, errou a skill de novo, fi. Tá muito emocionado esse aqui, hein. Ah, tome, Rasengan. A gente tá levando tranquilamente, cara. Boa. Beleza. Eu tô com o Indra com a caixa. Eita. Beleza, dá uma guardada aqui. Pronto. Agora a gente tem que tentar quebrar as substituições dele, mano. Ele tá com muita. Tá, aqui a gente vai fazer. Vou tentar aqui dar Rasengan. Vou fazer substituição. Ixi, Maria, mano. Carrega uma jura, mano. Nossa, velho. Conseguiu me acertar, velho. Carrega, mano. Vamos. Rasengan. Não, ele se defendeu. Beleza. Ah, vamos, vamos, vamos. A gente tá quase finalizando. Tome! Ah, garrãozinho apelão, velho. Garrãozinho que eu gosto. Vamos dar resguardada aqui. Vamos ver o que a gente pode fazer. Certo aqui, beleza. Ah, acertei o outro, mano. Caramba. O Kakashi ajuda a carregar a chakra quando você tá carregando, né? Carregando o chakra, o Kakashi fica na frente. Isso eu chamei ele. Tome, Rasengan. Pronto.
Vamos esperar aqui. Esperar carregar. Eita! Pô, mano, esse cara é chato, velho. Essa skill do Naruto é muito chata, mano. Mas que muito rápido essa bijudama aí. E é. Tipo, pega uma área grande, velho. Ah, me acertou? É? Ah, não, desviei, Rasengan. Vamos, bora, bora, bora. Consegui agarrar. Haha, mano. Muito bom. E aí? Vai vir pra cima, meu filho? Ah, não. Boa! Mano, consegui ativar o Rasengan no último segundo e acertar, chegar perto dele, mano. Fiquei fora do alcance da skill. Vamos lá, Rasengan de novo. Haha, mano. Caramba, mano. Beleza. Ah, não. Beleza, dá uma carregada. Bora, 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 bora. É agora. Ah, não, ele me acertou, mano. Acho que não ia dar certo mesmo assim, mano. Foi uma aposta arriscada que eu não consegui. Vamos lá, segura, segura, boa. Pronto, agarrão. Pá, pronto. Volta, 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 volta. Volta que ele tá com tudo, velho. Ih, não chegou, filho, não chegou. Mas agora eu vou compensar, mano. Se deu erro, eu vou compensar. Bora lá, bora lá. Acabou as substituições dele, hein? Acabou, mano. Já era. Vai, boa. A recuada. Tomara o Kakashi ali. Ah, não, mano. Que sacanagem. Boa. Ah, mano. O Sasuke salvou o Naruto, mano. Que cagão. Bora que a gente consegue, mano. Aê, Indra. Bora, bora. Vai, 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 vai. Tome. Já era, velho. Ó, você percebe que eu já ganhei ali, acho que pelo menos uns dois rounds só no agarrão, mano. GG, mano. GG, mano. Minato tá bom demais, cara. Caí com Shisui, galera. Caramba. Acabei caindo com Shisui aqui. Book. Vamos ver se a gente consegue ganhar dele, né? Ele tá um pouquinho avançado, Shisui. Shisui tem muito na rank, mano. Shisui tem muito. Mas vamos lá. Vamos ver o que sai daqui. Vamos tentar vencer aqui. Bom, vamos lançar aqui, né? Kunai, vai que dá certo. Vamos lá. Beleza, bora. Conseguimos acertar ele. Bora, bora, bora. Forçar ele aqui, gastar as substituições. Agora eu vou bater valendo, mano. Se eu pegar aqui no combo, eu não vou parar. Beleza. Ah, mano, caramba. Eita, mano. Cara, vamos lá, mano. Tá intenso isso aqui. Beleza. Ah, e ele tem seis substituições. Minha vez, meu filho, minha vez. Ah, mano, o Indra me acertou. Vamos que dá tempo, vamos que dá tempo. Bora que dá tempo. Agora vai, mano. Ninguém me para agora. Certo aqui, beleza. Beleza, combinho aqui. Pronto. Bora. Ah, mano, carregou. Não, quebra-defesa. Mano, quebra-defesa funciona muito, velho. Volta aqui, volta aqui. Boa. Bora lá. Tô com só uma substituição a menos. Agora a gente tá na vantagem. Bora, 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 bora. Acerta aqui. Pronto. Continuar combando. Ah, errei o Rasengan. Caramba. Vai, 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 vai. Vai. Ah, não. Ah, não. Tá, te desgracido. Volta aí. Conseguimos. Ah, não, mano. Conseguimos só me acertar, velho. Tô sem substituições. Ah, mano, se eu sobreviver. É, eu falei, se eu sobrevivesse ali era milagre, tá ligado? Shisui é muito, muito chato, mano. Ele tem desvio muito fácil. Beleza, mano. Levei skill, não faz mal, mano. Perdemos o primeiro round aqui. Mas vamos tentar vencer, mano. A gente vai virar isso aqui, velho. Tô vivo! Tô vivo, mano. Caramba, mano. Pensei que já era, velho. Vai, dá pra ganhar então. Bora lá, pegou, já era. Nossa, velho, consegui pegar o agarrão. Mano, o agarrão do Minato salva muito, velho. Salva muito, testa o cena rank, mano. Mas vamos lá. Dá uma dodge aqui pra cá. Ó, caramba, hein, tá brabo, hein. Mas, eita. Vai lá, peguei o agarrão. Tome. Vai lá, dá uma recuada aqui. Bora, bora, bora. E aí, agarrão de novo, mano. Bate nele, agora não vou dar descanso. Não vou dar descanso agora não, velho. Desiste, velho. Desiste, que eu não vou dar descanso nenhum. Carrega aqui, beleza. Bora lá. Ah, é. Agarrão, mano. Se defendeu, é agarrão, mano. Não tem jeito. Carga meu chakra aqui que vale mais. Beleza. Tome Rasengan. Volta pra cá, volta pra cá. Carrega aqui. Bora, bora, bora. Venha, meu filho. Venha, mano. Não tenha medo, não. Ai, tá. Ah, eu tô ficando sem substituição. Bate, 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 bate. Ah, não consegui, velho. Caramba. Mas consegui pegar ele um pouquinho ainda. Bora. Bora! Mano, é muito absurdo esse agarrão, velho. Ah, levei um jutsu. Caramba. Não consegui desviar. Eita, me agarrou, velho. Vez dele. Ah, não. Não é possível. Beleza. Vai mal, bora. Ah, mano. Tô sem agarrão agora. Tô sem substituição, no caso. Vou levar. Ah, consegui acertar ele, mano. Que cagada. Conseguimos vencer, mano. Conseguimos vencer. Não teve jeito, mano. Minato tá solando demais, mano. Tá muito bom jogar com ele.
Tá muito bom. Bora lá, galera. Caiu mais um Shisui aqui. Tá bom, né? Se caiu mais um Shisui, tá bom, né? Vamos tentar solar ele de volta, né? Não posso fazer nada. Minato aqui, ó. É uma verdadeira técnica de habilidade, né? Quem é mais rápido, Minato ou Shisui, velho? Ah, bora lá, mano. Vamos lá. Eita, caramba. Começou brabo então, hein? Ah, mas vou solar. Tomou garrão. Tome. Bate nele. Bate nele. Não acabou ainda, não, mano. Não acabou. Forçar a substituição dele a acabar, velho. Eita, desviou, velho. Opa, agarrou de novo. Bate de novo nele. Ah, não consegui, velho. Caramba, levei skill ainda. Ó, bora, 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 bora. Ih, acabou substituições, lascou, velho. Preciso de ajuda. Vem com a caixa, vem com a caixa, vem com a caixa. Ah, já era, mano. Vou levar um combo inteiro, velho. Shisui comba muito, velho. Comba muito, velho. Ih, me jogou no ar, já era. Não posso fazer nada. Eu tenho que esperar a carregar aqui minhas substituições. Beleza, carregou? Bora lá. Nossa vez, mano, nossa vez. Bora lá, bora lá. Vamos ver se a gente consegue virar isso aqui, mano. Ê, mano, vai se defender? Não vai não, velho. Porque agora é nossa vez, tá ligado? Nossa vez, velho. Ah, é. Nossa, que cagão, velho. Foi lá pro Rasengan, mano. Que despertar avanço. Levanta aí, mano. Acabou não. Rasengan. Ah, bora lá, bora lá, bora lá. Dá uma recuada aqui. Opa, agarrou de novo. Pronto. A gente tá conseguindo jogar muito bem aqui, velho. Essa partida a gente tá conseguindo virar, velho. Ah, mano, esse corte no XG é chato, velho. Ah, mano, que coisa chata, velho. Além de ser muito, múltiplos itens, ainda segue. Eita, eita, eita. Agora lascou. Acho que ele vai ganhar esse round, hein, galera. Vai, vai, é. Vai ganhar esse round. Não faz mal, não faz mal. Tudo bem, mano. Nossa, o XG é muito top, né? Tem que trazer gameplay do XG aí uma hora aí. Vocês querem? Comenta aí. Mas vamos lá. Perdi o primeiro round, tudo bem. Agora a gente precisa tentar ganhar, mano. A gente tem que tentar vencer. Bora lá. Beleza. Vamos lá. Tome teleporte, mano. Vamos lá. Bora. Bora, mano. Substitui aí, mano. Dá uma recuada aqui. E agora eu vou tentar pegar o agarrão nele de novo. Aqui, pra pegar desprevenido lá. Peguei. Tome. Peia. Beleza. Ah. Opa, opa. Defendi. Bobeu, dançou, mano. Debuff de ataque. Vai, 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 vai. Ih, mano. Mano, não adianta se defender perto do Minato. Se você se defender, uma hora você vai levar combo, mano. Uma hora você vai levar, tá ligado? Lá, pronto. É porque é um agarrão que você não precisa chegar perto, precisa acertar o cara e quebrar a defesa dele, mano. Isso que deixa absurdo, mano. Ah, é? Vai me acertar? Ah, beleza, né? Beleza. Vai me acertar, beleza. Não faz mal. Trocou pro Indra ainda, mano. Eita, caramba. Eita. E aí? Ah, mano, preciso ganhar esse round. Posso perder, não. Ah, não, errei. Vai, vai. Bora, Rasengan. Vai lá. Mano, é muito bom isso aqui. Levanta aí, mano. Acabou. Bora lá, mano. Tome, Rasenguinho. Nossa, ficou por um risco. Já era. Boa. GG. Primeiro round vencido. Tá empatado, hein? Round final agora. Vamos ver o que a gente consegue fazer. É, vai se defender, meu filho? Só que assim, o... Eita, levei como. Esse agarrão do Mihawk tem alcance, tá? Do Mihawk não, do Minato tem alcance. Ele não é, tipo, infinito, tá? Ele tem um alcance médio. Vamos lá, a gente conseguiu desviar aqui. Eita, caramba. Ele tá combando pra caramba. Ele tá tentando combar, no caso. Se ele me pegar aqui, tô sem substituições. É, ele vai me pegar, velho. Isso, boa, Kakashi. Tem que ser meu pupilo, mano. Ih, se defendeu. Se defendeu, já era, mano. Se defendeu, já era. Pegou o combo e fechou. Continuo tendo aqui. Pode vir três, mano. Não faz mal, não. Ê, Rasenguinho. Boa. A gente já conseguiu finalizar ele, hein. Não conseguimos nenhuma finalização secreta. Vamos tentar conseguir aqui. Eita, mano. Caramba. Ele se transformou. Aí lascou. Se transformou, velho. Caramba. Vixe Maria, mano. Ai, é muito bruto essa Susano, mano, no jogo. Defenda. Ah, não, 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 não. Ajuda aí, Kakashi. Ajuda aí, mano. Ajuda aí. Ah, não, mano. Aê, consegui. Ih, acabou, hein? Acabou o gás, hein? Acabou o gás, hein? Acabou o gás, meu filho. Acabou o gás. Bora lá. Tome. Já era, mano. Aí, ó. Foi só falar de finalização de técnica secreta e a gente conseguiu, mano. GG, mano. Minato solador de ranqueada, mano. O bicho é muito bom mesmo, mano. Esse agarrão dele é muito forte. Mano, muito bom, muito bom. Minato sola demais, cara. Não tem como, ele é muito forte mesmo. E seguimos subindo o rank, mano. Quase ali pra classe 2 do Genin. Muito bom.
Bom, galera, mas esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa o seu like, galera. O Minato realmente é muito bom aí pra modo online. E realmente eu gostei pra caramba de jogar com ele. Comenta mais personagens que você quer ver no modo online e que você quer ver no jogo, mais desafios. Comenta tudo aí. E se inscreve, claro, se você não é inscrito. Troca vídeo de Naruto aí sempre. Mas é isso. Muito obrigado e até a próxima. Falou!